Olá, boa noite. No ar, a última edição desta quinta-feira do Repórter NBR. Depois de o governo mudar as regras do cartão de crédito, os juros do rotativo, também conhecido como pagamento mínimo, caíram para o menor nível em dois anos. Para se ter uma ideia, em março os juros no rotativo eram de 490,3% ao ano e em maio ficaram em 363,3% ao ano. Alívio no bolso. Os juros do cartão de crédito rotativo estão caindo desde março, quando nova regra foi estabelecida para esta forma de pagamento. Em março, os juros no rotativo eram de 490,3% ao ano. Caíram para 428,1% em abril e no mês de maio fecharam em 363,3% ao ano. O cartão de crédito rotativo permite ao consumidor realizar gastos e quando chega a fatura, não pagar o valor total das despesas. Parece bom, mas também pode virar uma bola de neve, com a dívida aumentando sem parar. Foi por isso que as regras do rotativo foram alteradas pelo Banco Central neste ano. Se o consumidor não quitar o valor total da fatura no mês, pagando o mínimo de 15% do valor, os juros só podem ser cobrados sobre o restante por mais 30 dias. Ou seja, na próxima fatura, a dívida deve ser quitada ou parcelada pelo banco em até 24 vezes. Para o Banco Central, a medida incentiva o consumidor a só usar o cartão de crédito rotativo em algumas circunstâncias. O objetivo é exatamente fazer com que a pessoa que está no cartão rotativo, que o cartão rotativo seja visto como uma linha de financiamento de emergência. Né? E para uma pessoa que tenderia a permanecer vários períodos no cartão, ele poder se planejar melhor com uma outra linha de crédito, com um prazo mais longo e taxa de juros mais baratas. Este aposentado concorda. O rotativo só deve ser utilizado em situações emergenciais. Não uso rotativo porque é impraticável. Ah, os juros pô, multiplicam o teu saldo devedor. Né? Para este economista, a tendência é que os juros do rotativo caiam ainda mais apesar do da queda ter sido significativa de mais de 100 pontos percentuais é, há um espaço ainda de redução muito grande então os efeitos das medidas que foram adotadas ainda não estão é, totalmente impactados na taxa de juro além é, da redução da taxa básica de juros da economia que é a taxa Selic pelo Banco Central que puxa todas as demais taxas de juros para baixo como a gente já vem observando na verdade você que é microempreendedor individual e que deve para a Receita Federal, já sabe que essa dívida pode ser parcelada em até 120 prestações? Quem explica para a gente é o repórter Ney Pereira. Márcia vendia roupas em casa, mas há cinco anos decidiu formalizar o negócio e se tornou microempreendedora individual. Nos últimos meses, os clientes diminuíram e ela não teve como pagar as contribuições tributárias da loja caiu bastante né o mercado é tá difícil vendas agora porque o pessoal está comprando mais só alimentação ninguém quer... só quando precisa mesmo para comprar outros outros artigos né tipo roupa roupa de cama Pensando na Márcia e em quem está em situação parecida, a Receita Federal decidiu parcelar os débitos dos microempreendedores individuais de todo o país. O Brasil tem hoje mais de 7 milhões de microempreendedores individuais, mas cerca de 2 milhões estão com as contribuições tributárias em atraso. O parcelamento é uma oportunidade para eles quitarem a dívida que chega a 1 bilhão e 700 milhões de reais. Estava bastante preocupada. Agora com essa possibilidade aí de parcelamento, quero que tal o quanto antes possível. Vou ficar muito feliz com isso aí porque é horrível ficar devendo não gosto né Então vai ser uma ótima oportunidade para mim e creio que para outros que estão na mesma situação o pedido de parcelamento pode ser feito a partir de 3 de julho e o prazo vai até 2 de outubro pelo site da Receita Federal ou no portal do simples Nacional. serão dois tipos de parcelamento. Com o um valor mínimo de R$ 50,00 em cada prestação. Dívidas vencidas até maio de 2016 podem ser divididas em até 120 meses, já as que não foram pagas de junho do ano passado até agora poderão ser parceladas em até 60 meses. Além das parcelas negociadas, o microempreendedor individual não pode esquecer de pagar a fatura do mês. Ficando em dia com a receita, ele mantém o direito a benefícios sociais. Essa regularização reflete também no seu benefício previdenciário, na sua possibilidade de licença maternidade, licença saúde. O MEI ele também tem um fim social muito grande, esse recolhimento. Termina amanhã o prazo para o alistamento militar deste ano. Cerca de 1 milhão e 300 mil jovens já iniciaram o processo. O alistamento pode ser feito pela internet. Agora, o alistamento militar obrigatório, aquele que o jovem que completa 18 anos é convocado a fazer, está a um clique. Todo o processo de registro e dispensa deve ser feito de maneira totalmente eletrônica. Basta acessar o site. Lá você encontra o atalho para o alistamento. É só preencher o nome completo, local onde mora, data de nascimento e o número do CPF e pronto. No mesmo endereço eletrônico, o jovem pode acompanhar todo o processo e imprimir, se for o caso, o certificado de dispensa. Este é um documento obrigatório que garante o direito a tirar passaporte, carteira de trabalho e assumir vaga em concurso público, por exemplo. É importante lembrar que quem não tem acesso à internet pode utilizar o serviço na junta militar mais próxima da sua casa. Mas para quem está conectado, a facilidade de fazer tudo na tela do computador traz muitos benefícios. Nós temos uma mudança muito grande de anos atrás para agora ele vai cumprir com a função dele civil e cívica sendo todo, todos os direitos de fazer em casa essa documentação, não necessitando deslocamento até uma junta, diminuindo seus custos, seus gastos, uma economia para ele mesmo, até mesmo para o serviço. Nós tivemos no ano passado muitos cidadãos que se alistaram no serviço, não precisaram nem de dispensa para questões de trabalho e não afetou o rendimento nem o custo do Brasil. Isso requer exatamente uma compreensão de todas as entidades que têm esse conhecimento. Que o mais rápido possível todos divulguem e todo cidadão consiga fazer o solicitamento online. Nós ficamos por aqui. Para rever as nossas reportagens é só acessar nosso canal no YouTube. E toda a programação também está disponível em nossa página na internet. Uma ótima noite para você e continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal. Música